onde buscar ajuda quando tribulações e dor ameaçam abalar nossa fé e roubar nossa última porção de alegria. O livro de 2 Coríntios, capítulo 1, versículo 3, pode ser o destino correto, pois é repleto de esperança, auxílio e possibilidades. Examine o que esse versículo nos diz. Paulo eleva um louvor a Deus em dois momentos. E lembre-se, Paulo teve mais dificuldades e tribulações do que a maioria de nós poderia suportar. Primeiro, ele simplesmente louva a Deus, que não é apenas o nosso Deus, mas o Deus e Pai do próprio Jesus. Pense no poder e no amor que há por trás disso. Em seguida, ele nos dá notícias ainda melhores. Nosso Pai Celestial é o Deus de misericórdia e compaixão. Ele cuida de nós com infindável e gracioso amor. E ainda tem mais, ele é também o Deus de toda a consolação. Você precisa de compaixão? Precisa de conforto? Busque a Deus. Ele tem um suprimento infinito e está pronto para despejá-lo sobre você em abundância. É dele que precisamos em tempos de tribulação. O confortante sussurro de Deus ajuda a acalmar o ruído das nossas tribulações.